O combate à violência escolar e doméstica, ao abuso sexual e ao uso de drogas nas escolas. Esta é a proposta do projeto de lei que cria o programa Time da Defesa, a ser desenvolvido nos estabelecimentos de ensino da rede pública estadual, envolvendo toda a comunidade escolar e as famílias dos alunos em palestras, campanhas e uma série de outras ações. A iniciativa é do deputado Ismael dos Santos, presidente da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas. O parlamentar alerta que 85% das ocorrências policiais registradas no país estão relacionadas ao uso de álcool e de drogas ilícitas e que este tipo de ação pode reduzir a evasão escolar. Nós entendemos de que um país que tem 20 milhões de usuários de é, é, drogas pesadas, é, num, num estado como o nosso, Santa Catarina, que tem aí 70 mil usuários de crack, é preciso mais. É, intensificar de uma forma muito mais pontual a questão da conscientização dos nossos jovens, principalmente dos nossos adolescentes. Então, o time da defesa vem para isso para que nós possamos é, conscientizar, alertar e efetivamente evitar a invasão dos nossos jovens.